Vai deixando o filho, o nosso futuro governador do Pernambuco. Trazendo para Pernambuco a força do sertão. Pernambuco vai crescer o trabalho do Rio Grande do Sul, o trabalho do Brasil do Rio, e a força do Chaparral. Então, o professor Urubu, o Brasil vai fazer para Pernambuco. Vem, Miguel!